aniversário da Bia, você vê como eles andam nas ruas, tudo, né? Olha como. O táxi eles andam mais rápido, né? Ah, eles estão com cima. Ele não tem muita paciência. Eles deviam ter, porque fica mais tempo o passageiro comendo, né? Lembra que paciência. A devastação. Tudo devastado. Mas não sei, será que foi devastado? É, aqui tinha uma floresta. Eles cortaram uma madeira. Fazem muito. Provavelmente fizeram pastagem, né? Apagado. Mais gado, fica. Então, um projeto do governo para plantar, né? Olha lá, Taubaté. Taubaté. Depois a gente ainda dá uma parcela para São José do Sul. Uma bonita cidade.
Beto, venham almoçar aqui. O cardápio, tudo de homem, mais gostoso. KKK. Parcelando o Maluf, ficou pra próxima, viu? Nossa. Não consegui, mas não dá pra comer ele, né? É muito grande. Comer no prato não tem graça. É. Eu fazer um pastel médio. Acho que é isso.